Olá, cantante! Você gostaria de ter uma voz mais afinada? Então cola nessa aula, porque hoje os exercícios são para afinação. Vou fazer uma afirmação aqui que talvez você ache até um pouco estranho, mas eu vou te explicar. Eu posso te garantir que você não é uma pessoa desafinada. Posso te garantir isso, mas como assim? Como é que eu posso ter essa garantia? Sabe por quê? Porque a afinação, ela não é uma condição de ser, ela é uma condição de estar. Isso significa que você pode, nesse momento da vida, estar desafinado ou estar desafinada. E isso também significa que, se é uma condição de estar, você também pode alterar essa condição, você pode mudar essa condição, e justamente é esse o assunto da aula de hoje. Na verdade, a gente vai fazer um exercício, na verdade, mais de um exercício, exercícios para que você trabalhe, para que você estimule a afinação da sua voz. Mas antes da gente seguir aqui com a nossa barca, faz o seguinte: se inscreve aqui no canal se você ainda não se inscreveu, ativa o sininho para não perder nenhum conteúdo e, se você achar que eu mereço, me dá um like. E se você ainda assim achar que eu mereço, me compartilha com pessoas que você acha que podem usufruir desse conteúdo. É sempre muito legal te receber por aqui. Muito obrigada. Bom, vamos entender um pouco algumas coisas para que fique claro para você e para a gente iniciar aqui esse assunto de uma maneira um pouco mais clara, um pouco mais concreta. Quando a gente fala de afinação, significa que a gente precisa reconhecer uma determinada melodia, eu preciso ouvir, né, a melodia da música, reconhecer ela e reproduzir essa mesma melodia. Então, vários trabalhos que a gente faz no intuito de melhorar a afinação são justamente nesse sentido, de você reconhecer sons e conseguir reproduzir esses sons com a sua voz. São exercícios que basicamente são exercícios simples, que você pode pensar assim: ah, não, mas como assim? Como é que esse exercício está fazendo com que eu desenvolva a minha afinação na hora de cantar, se eu estou fazendo exercício que não é exatamente a música que eu estou cantando? Isso realmente faz uma diferença, porque eu vou te explicar. Olha só, quando a gente tem a consciência da altura das notas, tem a consciência de uma linha melódica, tanto faz a música que a gente está cantando. O importante é que o ouvido, que, né, o importante é que na hora que a gente ouve uma determinada melodia, um determinado som, um determinado intervalo, eu já vou falar o que que é isso para você, você consegue ouvir, identificar e reproduzir com a sua voz. E justamente esse é o treino que a gente vai fazer na aula de hoje. Eu vou te dar uma sequência de algumas notinhas musicais, e a partir do momento que você vai ouvir essas notas, você vai decodificar isso, compreender isso e reproduzir. É quase como quando a gente vai aprender um idioma, por exemplo. Não adianta nada a gente chegar num país estrangeiro que fala uma língua que a gente não compreende, porque a gente vai chegar, vai escutar esse idioma, mas não vai conseguir reproduzir isso. Então, o trabalho com a afinação, basicamente, ele é isso. A gente vai aprender a decodificar as notas através de um exercício vocal, e a partir disso, nosso ouvido vai ficando cada vez mais desenvolvido para a gente decodificar também as músicas que a gente quer cantar. Então, a gente vai se tornando pessoas mais afinadas, pessoas que são mais conscientes das melodias, dos sons que a gente ouve e consegue reproduzir com a nossa voz. A gente vai fazer uma atividade aqui que vai servir tanto para vozes mais agudas quanto para vozes mais graves. De uma maneira geral, é muito mais comum que as vozes mais agudas sejam reproduzidas pelas mulheres e as vozes mais graves sejam reproduzidas pelos homens, mas não necessariamente. Então, você vai fazer aqui o exercício comigo, e se você perceber que você se sente melhor de um jeito ou de outro, isso não importa o gênero, importa a região vocal que você gosta de cantar. Uma coisa bem importante é a seguinte: eu vou fazer algumas alturas vocais. Quando eu falo de alturas vocais, eu não estou falando de volume. Em música, quando a gente fala de altura, a gente está falando de frequência, tipo lá. Ó, cantei notas com alturas diferentes, ok? São frequências diferentes. Quando a gente vai falar
de volume. Em música a gente usa o termo intensidade, tá? Então, só para ficar claro aí, para não ter uma confusão de altura, porque a gente usa muito esse termo, ah, né, o volume mais alto, o volume mais baixo. Aqui a gente vai usar o termo para frequência, mas vamos seguir aqui. Então, eu vou tocar em várias alturas diferentes e a ideia é que você vá fazendo com a sua voz aquilo que você entenda que você consegue reproduzir com a sua voz. De repente vai chegar aí numa altura que a sua voz ainda não alcança, tanto para o agudo quanto para o grave, não tem problema. Faça na região vocal onde você sente que você consegue fazer, combinado? Bom, a gente vai começar aqui então. Eu tenho aqui um tecladinho comigo, deixa eu aumentar o volume. Ok, eu vou fazer uma sequência de cinco notas. E essas cinco notas, a gente vai imaginar elas numa escadinha. A gente vai primeiro subir a escadinha e depois a gente vai descer a escadinha. Então, ouve primeiro, ó. Eu vou até fazer um movimento com a mão para te mostrar quando que eu tô subindo e quando que eu tô descendo, tá, ó. E agora eu vou descer. Parto desse mesmo lugar. Percebeu? A gente vai cantar isso com lará. Eu até cantei um pouco antes, né? Então vai ser isso aqui, ó. E repito a última nota e venho. Percebe aí? Percebe que tem uma diferença de altura, que cada vez a minha voz vai ficando mais fininha. Vamos mais uma vez. Essa região é uma região para as vozes mais agudas. Vou fazer uma vez aqui para as vozes mais graves. A mesma coisa, ó. Ok? É a mesma coisa, uma oitava abaixo, ou seja, uma voz mais aguda e uma voz mais grave da mesma forma, com a mesma melodia, ok? Então, vamos lá fazer essa sequência? Se você quiser fazer esse movimentinho com a mão, é legal, é uma referência visual para você. Então, a gente está subindo cinco degrauzinhos e depois a gente desce, ok? Então, você pode imaginar fazer essa imagem mental, né, do som que tá subindo, tá ficando mais fininho. Então, vamos lá. Vozes graves. Ok, agora eu vou subir um pouquinho. Deixo tudo um pouquinho mais agudo e ó. Vamos acompanhar com a voz? Vamos lá. Vozes graves. Primeiro, agora acompanha com a voz. Vozes graves. Canta. Vozes graves. Thank you.
Vozes graves. Lá, último, ouve. Canta. Vozes graves. Lá. Foi percebendo que a gente foi fazendo a escadinha e todas as escadinhas a gente foi deixando cada vez mais agudas e a voz vai ficando cada vez mais fininha. A gente agora vai fazer tudo isso, só que descendo. Então agora a gente já vai direto, sem a parte do ouvir, a gente vai cantar direto. Então, claro, a gente já ouviu toda a sequência, já cantamos toda a sequência subindo. Nós vamos repetir isso tudo, só que agora a gente vai descer. Então, eu vou te dar aqui a referência e a gente vai começar a cantar. Lá, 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 lá. Vozes graves. Lá. Lara, lara, la, lara, lara, la. Vozes graves. Lara, lara, la, lara, lara, la. Lara, lara, la, lara, lara, la. Grave. Grave. Lara, lara, la, lara, lara, la. Lara, lara, la, lara, lara, la. Lara, lara, la, lara, lara, la. Grave. Lara, lara, la, lara, lara, la. Joia! Agora eu vou gravar para você ficar aí com o registro, para você fazer com a sua voz, só a sequência, eu não vou cantar, só aqui um instrumento para você acompanhar com a sua voz. A mesma sequência que a gente fez agora, ok? Então comecei. Thank you.
Muito bem. Esse é o primeiro exercício que eu tenho para te propor nessa aula, mas eu tenho mais um aqui. Veja só, agora a gente vai evoluir um pouco no exercício. Nesse momento agora, o que que a gente fez? A gente tem a escadinha de notas, como eu te falei, né? Então, uma notinha atrás da outra, como se a gente pensasse nesses 5 degrauzinhos, e eu vou subindo o degrau um por um, né? Até chegar no último e vou descendo na sequência. Eu não tô pulando nenhum degrau, eu tô fazendo na sequência. Agora a gente vai mudar um pouco isso de figura. A gente vai começar a pular esses degraus. Então olha só o que eu vou fazer. A gente vai cantar o primeiro degrau, a primeira nota, e a segunda nota, o segundo degrau. Aí eu volto para o primeiro degrau. E aí, ao invés de eu voltar para o segundo, não, do primeiro eu já vou para o terceiro. Volto para o primeiro. Vou para o quarto. Volto para o primeiro. E vou para o quinto e volto para o primeiro. Entende? Agora, a distância das notas, ela vai começando a aumentar. Então, imagina, faz essa analogia com a escada que eu acho que fica interessante, né? Então, a gente faz o primeiro degrau, segundo. Primeiro, terceiro. Primeiro, quarto, primeiro, quinto, primeiro. Então a gente vai cada vez deixando a nota com uma altura diferente. Vou tocar para você perceber com o seu ouvido. Então lembra disso. A primeira coisa, ouvir e compreender isso, né? Então, ó. Volto pra cá. Então, com a voz, a gente vai continuar no lará, tá bom? Então, ó. Lará, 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 lará. A voz da gente tá trabalhando em alturas diferentes. Então a ideia é que você consiga identificar isso e consiga cantar essas notas de maneira afinada. Então vamos lá? A gente vai fazer a mesma coisa, o mesmo modelinho do anterior. Primeiro a gente ouve, depois vozes mais agudas e na sequência vozes mais graves. Ok? Então vamos lá. Ouve primeiro. Canta vozes agudas. Lá, ra, lá, ra, lá, ra, lá, ra, lá. Você não precisa fazer toda a sequência numa respiração só. Pode respirar no meio, que é o exercício que tá longo, tá? Vozes graves. Lá. Canta. Lá, ra, lá, ra, lá, ra, lá, ra, lá. Grave. Lá, ra, lá, ra, lá, ra, lá, ra, lá. Ouve. Canta agudo. Lá, ra, lá, ra, lá, ra, lá, ra, lá. Vozes graves agora. Lá, ra, lá, ra, lá, ra, lá, ra, lá. Ouve. Canta vozes agudas. Lá, ra, lá, ra, lá, ra, lá, ra, lá. Canta vozes graves. Lá, ra, lá, ra, lá, ra, lá, ra, lá. Ouve.
canta vozes agudas. Lara, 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 lara. Vozes graves. Lara, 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 lara. Último, ouve. Canta. Lara, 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 lara. Grave. Lara, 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 lara. Muito parecido com o que a gente fez antes, a gente vai agora já descendo direto. Uma vez voz aguda, uma vez voz grave, e vai descendo toda a sequência e você vai acompanhando com a sua voz. Vamos lá, começamos com as agudas. Lara, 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 lara. Isso, muito bem. Agora eu vou gravar uma sequência inteira sem eu cantar, só com o instrumento para você exercitar aí, combinado? Então vamos lá. Foi. Muito bem, são exercícios que vão te ajudando justamente isso que eu estava te falando, né? De você ir ouvindo, percebendo essas alturas e conseguir reproduzir com a tua voz, lembrando que a ideia é você conseguir reproduzir
na região que a tua voz alcança, né? Isso dá pano para manga de assunto. Aliás, aqui no canal tem vários vídeos que falam a respeito disso, né? De extensão vocal, que a gente consegue ampliar a nossa extensão vocal. Mas o que eu quero te dizer que é muito importante já para a gente ir encerrando a aula, porque uma aula de exercício ela acaba ficando realmente um pouco mais longa, mas é para você justamente poder treinar, parar, fazer com paciência, né? Não adianta a gente correr muito, justamente porque a ideia é que você consiga ouvir, perceber e eu conseguir explicar da maneira mais didática possível para que você compreenda e consiga executar, porque o meu desejo é que você consiga executar. Mas o que eu quero te falar que é muito importante é o seguinte: o trabalho da afinação, ele é um trabalho que requer paciência. Aquilo que eu falei no início dessa aula é uma verdade. Se você se considera uma pessoa desafinada, você está uma pessoa desafinada. Você não é isso. Mas para você mudar essa condição, o que é totalmente possível, você precisa ter paciência, você precisa de treino, você precisa de dedicação. Isso aqui é só um dos exercícios que você pode fazer com a sua voz. Existem milhares, muitas possibilidades de exercícios, mas se você de fato quer mudar a sua condição, esse trabalho deve ser praticamente diário. Se você não conseguir fazer isso diariamente, que seja um trabalho constante na sua vida. Aos pouquinhos essa chave vai virando e você vai percebendo que a tua consciência a respeito das melodias vai mudando, que o teu controle vocal e que a tua afinação vocal de repente vai mudando e não é um milagre, é porque o seu ouvido vai sendo trabalhado, vai sendo desenvolvido. É igual quando você começa a enxergar os resultados da academia no seu corpo. Depois de um tempo, eles começam a aparecer. Não apareceram da noite para o dia, estava acontecendo, mas estava tudo ali muito interno. E daqui a pouco isso começa a aflorar no seu corpo. Então é a mesma coisa, um trabalho de afinação. No começo é mais entroncado, a gente não percebe, a gente tem pressa, né? E cantor tem muita pressa dos resultados. A gente já falou disso aqui muitas vezes, que tem que ter paciência. E um trabalho de afinação é um trabalho que requer bastante paciência. E aí, esse trabalho diário que eu tô te falando, essa constância, né, de exercícios aí que você vai trazer aí para o teu dia a dia. Se você quiser se aprofundar no estudo do canto, se você quiser se tornar uma pessoa afinada, vem conhecer o meu método de canto, Cantar de Verdade, é um método elaborado justamente para te ajudar a realizar o teu sonho de cantar bem. É um método bastante completo e com certeza lá dentro do método tem vários exercícios voltados para afinação, inclusive tem lá uma sequência de atividades vocais para você organizar no seu dia a dia numa ferramenta muito bacana, que é o Círculo de Ação e Desenvolvimento Vocal, onde compreende várias atividades vocais que fazem parte do universo da técnica vocal e com certeza a afinação é uma habilidade que está lá contemplada. Tem vários exercícios para te ajudar a se tornar uma pessoa mais afinada. Quer conhecer o método? Clica aqui embaixo na descrição do vídeo, tem um link e esse link vai te levar para uma aula onde eu te explico em detalhes aí como é que esse método funciona. O que é importante é que você entenda que você pode sim mudar a condição hoje do teu canto. Se você quer mexer no teu canto, eu tenho certeza absoluta que você consegue fazer isso, basta que você queira. Vem conhecer o método. Beijo, até a próxima. E tem sol atrás do